sinais de violência? Tem algum. Eu não sei exatamente o que. Um novo caso reacende o ódio de um homem contra Brooke. Esse homem é um monstro. Ele amarrava as pessoas numa cadeira e as queimava. Agora, para decifrar o enigma e salvar uma vida, eles dependem dos poderes de Jazz. Então, quando eu mato pessoas, eu estou exercendo meu livre-arbítrio. Ei! A Baleia Branca. Sua hora chegará, senhorita Hasler. Missing Desaparecidos. Nesta quinta, logo depois de Bruce Lee.